102, Laza 3, Vila Roya 4, Hierro 5, Mila 6, 7 Toril, 8 Aragão, 9 Zamorano, 10 Proseniec. Inclusive porque não joga hoje Ricardo Rocha, que está contundido, inclusive deu a entrevista, os nossos amigos acompanharam a entrevista do Ricardo Rocha, dizendo que não tinha condições, que o seu tornozelo está muito inchado. Sorte do São Paulo, porque o Ricardo Rocha, quando joga, a defesa do Real Madrid é uma. Quando ele sai, a defesa tem dificuldades. Lógico, meus amigos, que para a partida de hoje é diferente, porque a defesa já começa com um novo nome. E se dá o luxo, às vezes, de tomar um gol para depois ir buscar o empate e a vitória. Contra o Real Madrid, não pode ser assim. Hein? São Paulo tem que começar em outro ritmo, senhor. Acerte o seu aí, que eu arredondo o meu aqui no Morumbi, pontualmente, 17 horas e 10 minutos. Está valendo! Quando o craque vai lá e pede desculpa, que nem o Raí faz, o jogo fica mais calmo, disputado, é verdade, mas sem brutalidade, né? Que é o que interessa. E vou lhe contar uma coisa, ele foi acertado a mão que custou 20 milhões de dólares, minha Nossa Senhora Arumira! A 1 minuto e 58, Miller dá o tom no ataque do São Paulo. Meteu um si bemol ali atrás, depois de uma recuadazinha do capitão Raí para uma boa defesa do arqueiro do Real Madrid. Então o São Paulo tem que cuidar um pouco desse jogador, porque é ele que arma aí o time do Real. Aí é onde ele já tá, ó. É, mas eles vão acertar, quer ver? Vai chegar por ali o Adilson, quer ver? 7, beleza. Dias Vera é o árbitro com Gomes Sal e Moreira Fernandes. Olho no lance! Do São Paulo! Confira comigo no replay! Erivelto! É dele a camisa número 11! Eram jogados redondos 7 minutos do primeiro tempo! Num lançamento do Raí, com a falha do arqueiro espanhol Erivelto Fáez em Cádiz. São Paulo 1, Real Madrid 0. Tenta fechar por ali, Miller. Aperta, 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 que ele é obrigado a devolver para o goleiro. E errou. Bandeirantes, o canal. E... Que rapidinho estava o gato, parecia um coelho, não? Estava ligeiro. Palinha. Eu tô metendo o buraco, olha o... Onde o Miller chegava na frente dele, aparecia por ali, Laza. Vale lembrar também que ontem o São Paulo jogou e o Real descansou. Toril Bandeirantes, o canal do esporte. Amanhã no show do esporte, às 5h30, tem a Fórmula Indy com a presença de Emerson Fittipaldi. Vai correr, olha aí, olho no lance, na ponta da bota se salva o Real. E o goleirão ainda teve um reflexo suficiente para não tocar a mão na bola. A diferença entre as defesas brasileiras e as defesas europeias é que hoje o goleiro é parte integrante da linha de zagueiro. Você percebe que eles não têm a menor timidez, eles jogam a bola para trás mesmo. Reclamação de que havia saído a bola do lado de lá. Olho no lance. Bem, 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 Adilson. Quando ficou meio atrapalhado o Zamorano aí, o centroavante. Cobrança do Gendo. É maldoso esse centroavante Zamorano, hein? Olha lá, está expulso. Está expulso o centroavante do time do Real. E ele está fazendo de conta que não viu, hein? É. É. O juiz estava irritado, meteu lá. Agora que ele percebeu que estava expulso, hein? É porque lá não tem esse negócio, deixa para lá, meu bem. Quer dizer que com um a menos, às vezes a coisa fica fácil, mas também às vezes as coisas ficam mais difíceis, né, Juarez?
Opa! Em casa. Bom, mano, mas se o homem não, se o homem não mexer no time, eu acho que ele não vai mexer, porque o ele homem não... que é esse, para o homem deles ou o homem não? Não, não, o treinador aí do nosso querido Benito Floro, o técnico do Real Madrid. Naquele lado trabalha mais uma vez o capitão do São Paulo, Raí. Na clareada que ele deu para a descida do Pintado. De novo São Paulo chega, minha Nossa Senhora, é tua, dá para trás aqui, vamos Elivelton! É um time hoje suficientemente amadurecido, comandado pelo Tele, mas com a participação direta dos jogadores, tem um esquema definido, mas o time sabe o que quer. Ele tira de bola do Mira para dentro da cozinha espanhola, a Paeja não estava pronto, cortou, tirou, consertou, lá dentro o Gento. Olha a rebarba, pega, pode bater, Parinha, minha Nossa Senhora, que defesa de Juarim! Metida de bola lá dentro da cozinha do São Paulo, do Villarroel, e a resposta foi dada. Vem de fora, Bandeirante. Caro. É, e o Parreira nunca quis saber disso, então ele tem o direito de fazer isso. E o número 15 aí, China? Quem é o número 15 aí? Del Real? Del Real. Alonso? Alfonso. Alfonso? É. Não é ver quem é sacado. Alfonso. Portanto, tá o número 15 aí. Está valendo, Rivelto. Às vezes, a equipe que tem um homem a menos dificulta até quem tem 11, não é isso? É, dificulta bastante. Nós tomamos essa lição contra o Santos ano passado, esse ano no campeonato. O Santos com 10 jogadores, nós com 11. Olha o Raí, olho no lance! É do São Paulo! Confira comigo no replay! Raí! É dele a camisa número 10. Eram jogados redondos 3 minutos do segundo tempo. O São Paulo faz 2-0 em cima do Real Madrid. Com muita categoria, com muita calma, com muita precisão e sangue frio. O domínio do capitão do São Paulo, a colocação por cima do goleiro, rente ao pau esquerdo do arco. Todo o jogo do São Paulo, como você acabou de presenciar agora, fez um excelente gol, um gol que só ele mesmo podia fazer, que tem uma categoria muito grande. Eu acho que está vivendo seus melhores momentos, e o Raí sempre foi um grande jogador, e a fase, opa, quase. Olha no lance! E está numa fase extraordinária. São Paulo! Confira comigo no replay! Miller! É dele a camisa número 7! Quando eram jogados redondos 4 minutos do segundo tempo, o São Paulo faz 3-0 em cima do Real! Ô, Cafu, nós não vamos desligar mais o telefone, não, porque cada vez que você fala, o São Paulo faz um gol, meu irmão. Você tinha que ter me chamado antes, eu já tinha feito mais gols. Já tava um 6-0. Você também, Parreira, observando o negócio à distância, você não teve tempo. Deixa eu ver essa descida do São Paulo, peraí. É o Miller, olho no lance! É do São Paulo! Gol! Comigo no replay. Miller. É dele a camisa número 7. Eram jogados redondos 13 minutos do segundo tempo. O São Paulo faz 1, 2, 3, 4 em cima do Real Madrid. E o Real Madrid, coitado, vem pra cima, vem o São Paulo, pega, toca, sai pro contra-ataque e vai fazendo. Que o Raí fez agora? Na cara desse número 10, o tal de Prostinec ali, ó. Esse é outro jogador que não volta mais pro Brasil. Acho que ele já vai ficar essa semana lá pra assinar o contrato e tal. Não, não é tape não, é ao vivo. São Paulo tá metendo 4-0 no Real Madrid. Fora o chocolate, né? Fora o chocolate. E lá não é chocolate? Olha, tá... não, os negros estão metendo um chocô que não é brincadeira, ó. Olha aí, ó. Isso é chocolate. Resultado que dificilmente... Não, mas eu tô dizendo, quando o nego podia sonhar... que o São Paulo jogando uma final contra o Real Madrid podia se dar o luxo de poupar o Raí. Ó, olha o espeto, bem, Zete! Não precisa ficar nervoso. 16 vezes campeão da Copa do Rei, 6 vezes campeão da Copa Europeia de Clubes Campeões, 2 vezes campeão da Copa da UEFA e 1 vez campeão mundial Interclubes.
o telefone da Homestay Turismo, 277-8920. E não estão com coragem nem de chutar no gol. Ei, mas quando chuta tem um Tadizete. Aliás, o Zete vai sair. O técnico Tele Santana preparou o goleiro Marcos, o goleiro reserva do São Paulo, que deve participar desse jogo. Foi uma paulada essa que o Zete teve que rebater, mas os homens, na hora de chutar, metem tudo por cima também, viu? Isso absolutamente não tira o mérito do São Paulo. Aliás, só faz acrescentar elogios a esse time do São Paulo, que soube se aproveitar muitíssimo bem quando ficou o Real Madrid com 10 jogadores. E cá para nós, pelo volume do jogo do São Paulo, se o Real Madrid tivesse com 11 jogadores, perderia o jogo também da mesma forma, porque não conseguiu fazer um gol contra o São Paulo, que jogou com muita tranquilidade. Pois, de modo que essas imagens que a TV Bandeirantes está mostrando para o Brasil, e é motivo realmente de muita alegria para os torcedores do São Paulo, é uma taça que eu vou te contar. Vão ter que alugar um avião especial para trazer a taça, viu, senhor? Para pagar excesso de peso, viu? É, porque olha que maravilha. Não, mas aí o pessoal da Vale que dá um jeito, não vai cobrar excesso de peso nessa taça, não. Com todos os méritos dos jogadores do São Paulo, o time foi uniforme. Tipo, se você dissesse assim, teve um jogador que jogou muito mal o torneio Tereza Herrera ou esse torneio do, Ramon de Carranza, não, não teve. Ao contrário, não jogou Cafu, jogou Vitor, o Vitor jogou bem. O Tele Santana, quando viu 4-0, colocou todos esses jogadores em campo, não é? Só o Macedo e o Lula. E o Lula, faltou o Lula. Faltou o Lula, quer dizer, o Lula estava ali no banco, ao lado do Macedo, mas todos os demais jogadores participaram do torneio, jogaram e mostraram o seu futebol. De modo que o futebol brasileiro está muitíssimo bem representado pelo São Paulo, como foi representado muitíssimo bem pelas vitórias de Flamengo e Vasco, mostrando que o mercado europeu continua aberto para os times brasileiros e para os jogadores brasileiros.